Saudações a todos e a todas. Bom, a mim foi dada, né, não uma missão muito fácil, que é justamente de trazer orientações gerais, sempre num caráter muito sereno, muito objetivo, para essa transição para a nova lei de licitações, que convenhamos, né, a cada dia vem um capítulo novo, inédito e não previsto nessa história, ou às vezes até previsto. O que ocorre é que nessa semana acontece em Brasília, aqui em Brasília, a chamada Marcha dos Prefeitos. E no, nesse evento, no dia de ontem, foi anunciado pelo presidente da Câmara dos Deputados, Arthur Lira, que haverá uma medida provisória do governo prorrogando por um ano a data de revogação das leis 8666 de 93, 10.520 de 2002 e também a lei do RDC. Então, papo reto. Tudo indica que hoje, em edição extra, né, do Diário Oficial, ou amanhã, vá sair uma medida provisória dizendo o seguinte: olha, dia 31 de março de 2024 é que vai haver a revogação dessas leis que eu acabei de mencionar. Ainda, o que ocorre? Essa ação decorre de um pleito da Confederação Nacional dos Municípios, que ainda pede uma segunda coisa, que haja a alteração do artigo 191 da nova lei de licitações, dizendo que o marco para a transição é justamente a publicação do edital, para parar com essa celeuma, ah, eu vou fazer opção em fase preparatória e etc. A ver se a medida provisória vai sair com esse teor ou não. Fato é que há uma enorme probabilidade, se não certeza, né, que vá sair essa medida provisória. E aí vem, tá, ok. Mas Renato, você e a Comissão Especial de Transição do Estado veio aqui nos últimos dias e me sentiu, olha, abre os processos, indique em fase preparatória, tudo, até amanhã, porque amanhã a carruagem vira abóbora ou ao contrário, né? O que eu posso dizer agora de uma maneira muito serena? Gestão de riscos, probabilidade e impacto. Qual a probabilidade de sair essa medida provisória? 99,999%. Ok. Em saindo, teremos aqui no estado de São Paulo um tempo de maturidade maior para prover direcionamentos mais racionais para essa transição. Ok. E se não sair essa medida provisória e nesse momento os órgãos de entidades pararem de abrir seus processos e indicarem? Realmente o impacto não vai ser muito bom. Então, a minha orientação simples, madura em gestão de riscos, continue seu trabalho de identificar esses processos, né, que vão ter que sair nos próximos meses e por aí vai, e continue abrindo e fazendo os seus DFDs e etc. Tudo indica que amanhã você vai poder respirar um pouco. Talvez mais aliviado, tá? Então esse daí é o prenúncio. Agora, já posso antecipar. Em saindo a medida provisória, segunda-feira teremos, segunda ou terça, a gente vai agendar ainda, acho que terça-feira, teremos um webinar aqui no canal DGESP mais uma vez, dando orientações para que a gente continue acelerando e fazendo de São Paulo aí talvez o grande marco no Brasil em termos de compras públicas. E aí, a gente vai conseguir ter uma orientação muito racional e eu já posso antecipar, talvez como primeira medida de mudança cultural. O foco vai passar a ser o plano de contratações anual em sede da nova lei de licitações, porque ele tem que ser subsídio aos instrumentos de lei orçamentária, né? Ao PLOA, em especial, que a gente tem aí até setembro para fechar, né, esse PLOA do Estado. Então, esse vai passar provavelmente a ser o foco na próxima segunda-feira. Mas por hoje, continue seu trabalho, continue abrindo os processos, continue identificando as demandas para a gente fazer simplesmente uma gestão de riscos. Tudo bem? Grande abraço, bom trabalho e até a próxima.